Parte 1. Poeira das estrelas. Isso é um fósforo. Fósforo é uma palavra de origem grega que significa carregando a luz. E era como na antiguidade chamavam o planeta Vênus quando aparecia no céu antes do amanhecer. O amanhecer é o momento em que o sol surge no horizonte. Neste horário, por volta das 5 da manhã, pescadores já arrumaram suas tralhas e montaram em seus barcos para tentar apanhar no mar uma boa quantidade de sardinhas. Sardinhas são peixes pequenos encontrados por toda a costa brasileira e são usados para a produção de farinha, a comercialização in natura ou a industrialização, que armazena as sardinhas em latas de alumínio. O alumínio é outro elemento encontrado na natureza e fornece quase 10% da crosta da Terra, e é usado também na fabricação de discos de vinil. Um disco de vinil, por sua vez, é uma chapa, geralmente na cor preta, usada para armazenar músicas. Música... Bem, aí é mais complexo, mas, de maneira geral, pode ser considerado como uma combinação de sons e ritmos que mantém uma relação muito íntima com contextos sociais, culturais e biológicos. Por isso, as músicas podem ser mais alegres, festivas, grandiosas, inspiradoras e tristes. Ou muito tristes. A música Little, da banda Evanescence, por exemplo, é uma composição profundamente melancólica, basicamente sobre antidepressivo. E lá vamos nós! Little é o terceiro elemento mais simples do universo, também usado pela indústria farmacêutica na produção de remédios para o tratamento de transtornos mentais, cujos sintomas podem servir de referência para escrever uma canção que vai ser gravada num disco feito de alumínio que embalam sardinhas pescadas durante a alvorada, que é quando a luz do sol ilumina a terra como um fósforo que clareia de repente um quarto escuro. E tudo isso, abaixo ou acima do sol, visível a olho nu ou pela eficiência de um microscópio, existe porque a poeira de uma estrela morta distribuiu pelo universo os elementos presentes no nosso corpo, na natureza e no espaço. Essa violência cósmica causada pela explosão de uma estrela, chamada de supernova, espalha estilhaços que vão dar origem, por exemplo, a outros planetas. O cientista Carl Sagan era um grande divulgador dessa ideia, a de que somos todos poeira estelar. Era a maneira poética que ele tinha de dizer que você só existe porque é resultado de um conflito entre gases, radiação, gravidade e envelhecimento de uma esfera luminosa. Foi ele também o responsável por enviar em excursão para o cosmos, no ano de 1977, um disco gravado com algumas músicas e outros sons típicos do nosso cotidiano, que vagam ainda hoje na escuridão do universo, como uma mensagem numa garrafa tirada num oceano na esperança de ser encontrada. Enquanto isso, aqui a gente dança. Parte 2. A dança dos famosos. Na Europa do século XVI, as famílias nobres se juntavam numa grande festa para apresentar à sociedade suas filhas que acabavam de completar 15 anos. O baile de debutantes representava para as mulheres um rito de passagem. Agora elas deveriam ser vistas não mais como meninas, mas como futuras esposas e mães. Com o baile, havia a oportunidade de apresentar a jovem mulher a possíveis pretendentes, ao mesmo tempo em que se poderia estabelecer alianças entre as famílias da nobreza e seus negócios. O grande momento do evento era quando a debutante dançava valsa com seu pai, que em alguns anos autorizaria o matrimônio de sua filha com algum outro jovem da alta sociedade. Por isso, a valsa é a música de uma época em que se acreditou que a ciência resolveria todos os problemas da humanidade. É também a música que carrega o glamour de uma aristocracia pujante e segura de seu poder. A valsa, tal como nos é apresentada hoje pelas artes e pelos meios de comunicação, é símbolo de um mundo e de um tempo em que os conflitos pareciam não existir, ao menos para os que valsavam. Em uma das sequências do filme 2001, Uma Odisseia no Espaço, naves que colonizam outros mundos no universo se acoplam ao som de uma valsa, como símbolo de celebração do poder humano e suas tecnologias. Mas o filme não deixa escapar uma contradição. Os mesmos homens capazes de construir estações espaciais, quando veem um objeto estranho na Lua, ficam tão incrédulos que acham que aquilo só pode ser obra de uma civilização especial. E com isso voltam a se parecer com os primatas do início do filme, que ficam atônitos diante de um pedaço de pedra, mas se armam com ossos logo em seguida porque descobrem, e isso no filme é o ponto de partida da nossa evolução, que assim podem intimidar invasores e até mesmo matar.
tô passada, chocada. Essa virada de primata pra homem, aliás, é o retrato da nossa transformação. Mas o filme de Kubrick deixa em aberto no final a possibilidade de uma nova mudança, simbolizada na imagem de um feto guardado sob o fundo negro do espaço. Mas que ser humano seria esse? Tempo! Eu chutaria que a resposta pode estar naqueles que, como os desprivilegiados franceses do século XVIII, invadem furiosos os bailes da nobreza, enfrentam o rosto da coroa e fazem cabeças rolarem durante uma revolução, pondo fim à valsa e ao coquetel. Parte final, o disco de ouro empoeirado. 3, 2, 1... Em 1977, quando a missão Voyager lançou duas naves ao espaço para explorar alguns planetas, a NASA acoplou em cada uma delas um disco de cobre banhado a ouro, contendo diversas imagens e sons da Terra, desde o apito de um trem, o choro de uma criança, a saudações feitas em diversas línguas, canções folclóricas, música clássica e popular. As duas naves foram criadas para nunca mais voltarem ao Sistema Solar. Por isso, até hoje, seguem sua viagem. Talvez o encontro entre o vinil de Carl Sagan e outra civilização intergaláctica nunca aconteça. Quando formos varridos juntos com essa Terra, os discos ainda estarão vagando entre algum corredor de estrelas, restando num artefato a lembrança de uma sociedade que, no decorrer da sua evolução, produziu arte, cultura e política e se diferenciou dos seus antepassados pela relação que manteve com a natureza e pela criação e as implicações do trabalho. Atenção, Paulo Guedes! Porque é justamente no trabalho que, segundo Marx e Engels, modificamos a natureza e a nós mesmos, criando ferramentas, comunicação, comunidade, a domesticação de animais, a criação da agricultura, as máquinas, as fábricas, as roupas, o dinheiro, as esculturas, os museus com artes roubadas de povos colonizados e escravizados, e também a CLT. Mas é também pelo trabalho que somos desumanizados, na medida em que trabalhamos para sobreviver, enquanto geramos lucros que não serão nossos, mas daqueles que privatizaram a natureza para que ela pudesse servir a um enriquecimento e à satisfação de seus próprios prazeres. Todos os modos de produção que existiram até o presente só procuravam o efeito útil do trabalho em sua forma mais direta e imediata. Em consequência, os interesses das classes dominantes converteram-se no elemento propulsor da produção, enquanto esta não se limitava a manter, bem ou mal, a mísera existência dos oprimidos. Se somos todos forjados do último suspiro de uma estrela, não poderia haver nada mais grosseiro no mundo do que a posse de qualquer fração dessa terra por alguns poucos indivíduos que se julgam mais superiores que outros. Da mesma forma que não há nada mais irresponsável que ignorar o fato de que o nosso desenvolvimento enquanto humanidade está inteiramente ligado à dependência dessa mesma natureza, que se esgota. Em alguns bilhões de anos, essa terra vai desaparecer, o sol vai se apagar. Até lá já teremos nos tornado outra vez poeira. Mas em alguma zona desconhecida desse universo, restará como que preso numa garrafa um exemplar daquele veredito tantas vezes repetido, a de que em algum momento a história de todas as sociedades nascidas de uma explosão foi a história das lutas de classe. Enquanto isso, por aqui, a gente dança.